Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Vatican News e Vatican Media passam a transmitir diretamente da Biblioteca do Palácio Apostólico, mas inicialmente diretamente da Praça São Pedro, a oração Mariana do Anjo conduzida por sua santidade o Papa Francisco. Com vocês nessa transmissão no terceiro domingo de Quaresma Jackson Herbe. Começamos saudando a você que nos acompanha pelo nosso site, pelas redes sociais, pelo nosso canal YouTube, pelas emissoras de rádio e televisão que nos retransmitem em todo o Brasil, no continente africano. Em particular, a Rádio Gregoriana no Rio de Janeiro, a Rede Canção Nova de Rádio e Televisão, Rádio Fé e Luz de Campinas, Rádio Web SOS Vida e Web TV Tropicana na Paraíba. Uma situação bastante estranha, bastante particular. Nós temos as imagens que nos chegam da Praça São Pedro, praticamente desertas. As ruas de Roma também estão desertas, que representam justamente um esforço conjunto e a resposta também dos italianos para que seja detida a propagação do coronavírus. Também... Aproveitamos a informar um comunicado que saiu da Prefeitura da Casa Pontifícia: que, devido à atual emergência sanitária internacional, todas as celebrações litúrgicas da Semana Santa serão realizadas sem a presença física dos fiéis. E até 12 de abril, as audiências gerais do Papa e o Ângelo estarão disponíveis apenas em transmissão ao vivo pelo Vaticano News. Também no sábado, a Sala de Imprensa da Santa Sé havia anunciado que, diante da situação. Surgida com a propagação do coronavírus. O Santo Padre decidiu que a Santa Missa, que ele celebra diariamente na Santa Marta, tenha continuidade essa semana com as transmissões, ou seja, nós teremos a transmissão também ao longo de toda essa semana da missa ao vivo, direto da Casa Santa Marta, como tivemos também no início da manhã deste domingo. E agora sim começa a nos chegar. As imagens da biblioteca do Palácio Apostólico. Também é você que nos segue, nos acompanha pelas redes sociais, pelo Facebook. Viu que hoje às dez e meia horário italiano, o vigário do Papa para a cidade do Vaticano, cardeal Angelo Comastri, celebrou no hotel, no no altar da Cátedra. E agora sim vamos começar. hoje. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Nesse momento, está acabando a missa que o arcebispo celebra no policlínico pelos doentes, os médicos, enfermeiros, voluntários. Um arcebispo próximo ao seu povo. E também próximo a Deus na oração. A fotografia da semana passada, solo no teto do Duomo, pregando a Madonna. Me vem em mente a fotografia da semana passada, somente com ele rezando com a Nossa Senhora ao alto. Quero agradecer a Deus pela criatividade dos sacerdotes. A Lombardia foi muito culpada. Especialmente da Lombardia, que foi muito foi muito atingida. Eles devem estar próximos ao povo, para que o povo não se sinta abandonado. Sacerdote com zelo apostólico, que entenderam bem. Que devemos estar sempre próximos. Ao povo, obrigado a vocês, sacerdotes. A passagem do Evangelho deste domingo, o terceiro da quaresma, apresenta o encontro de Jesus com uma mulher samaritana. Ele está a caminho com seus discípulos e faz uma parada junto a um poço em Samaria. Os samaritanos eram considerados heréticos pelos judeus e muito desprezados. Era um cidadão de segunda classe. Jesus está cansado, tem sede. Chega uma mulher para tirar água e ele pede, dá-me de beber. Rompendo assim toda a barreira. Começa um diálogo em que revela a essa mulher o um mistério da água viva. Isso é do Espírito Santo, dom de Deus. Infatti, la reazione di sorpresa de, de, la donna, de fato, diante da reação de surpresa de Deus, da mulher, Jesus, Jesus responde: "É dono de Deus. Da de beber?". Tu mesmo, lhe pedirias a Ele e Ele te daria água viva. No centro desse diálogo está água. Por um lado, a água como elemento essencial para viver, que sacia a sede do corpo e sustenta a vida. Por outro, a água como símbolo da graça divina, que dá a vida eterna. Na tradição bíblica, Deus é a fonte da água viva. Na tradição bíblica, Deus é a fonte da água viva, se fala assim nos Salmos e nos Profetas, e afastar-se de Deus, a fonte da água viva e da sua lei, comporta a pior seca. A experiência do povo de Deus. Do povo de Israel no deserto, no longo caminho para a liberdade, sedento, protesta contra Moisés e contra Deus porque não há água. Então, por desejo de Deus, Moisés faz brotar água de uma rocha, como sinal da providência de Deus que acompanha o seu povo e lhe dá vida. Paulo, interpretará. E o apóstolo Paulo depois vai interpretar essa rocha como símbolo de Cristo. Rocha a Cristo. Como misteriosa figura de sua presença no meio do povo de Deus, em caminho. Cristo, de fato, é o templo do qual, segundo a visão dos profetas, jorra é o Espírito Santo, que purifica e dá água viva que tem sede de salvação pode se beneficiar livremente de Jesus e o Espírito se tornará nele ou nela uma fonte de vida plena e eterna. A promessa da água viva que Jesus fez à mulher samaritana tornou-se realidade em sua Páscoa, do lado transpassado. Saiu água, sangue e água. Cristo Cordeiro Imolado e Ressuscitado é a fonte da qual brota o Espírito Santo que perdoa os pecados e se regenera para uma nova vida. Esse dom também é a fonte do testemunho. vivo? Como a Samaritana, qualquer pessoa que encontre pessoalmente Jesus vivo sente necessidade de contar aos outros, para que todos confessem que Jesus é verdadeiramente o Salvador do mundo. Como disseram posteriormente os compatriotas dessa mulher, também nós, nascidos para uma vida nova mediante o batismo, somos chamados a testemunhar a vida e a esperança. Que há em nós. Se nossa busca e nossa sede encontram plena satisfação em Cristo, mostraremos que a satisfação, que a salvação não está nas coisas deste mundo que no final produzem seca mas naquele que nos amou e sempre nos ama Jesus, nosso Salvador. É água viva que Ele nos oferece. Maria Santíssima, ci ajude a cultivar o desejo de, de água viva. Maria de, de Cristo, O único que pode saciar a sede da vida e do amor Angelos que carregamos no coração. Maria. Ave Maria, graça plena, dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus venti tuis. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fia mine, secondo un verbum Tuo. Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, e benedicto fruttubentit tui Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Un verbum caro factum est. Et vita in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, Benedicta tua Mulieribus e beneditto fruttoventi tuo Iesu. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nobis. Nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis Santa Dei Genitris. Indigni e ficiamor provisioni Christi. Grazie a tu, an quest'uomo, in mente bus si infunde, o che angelo nunziante, Christi Fili tua incarnazione coniovi, per passione mediosa e crucia, a resurrezione e gloria perducamor. Per Cristo un domino nostro. Amen. Gloria Patriot, Figlio e te Spirituis Santo. Sicu terra tin Principio, et tu nucletti sempre, et in secula seculorum. Amen. Gloria Patriot, Figlio, te Spiritu Santo. Sicu terra ti in Principio, et tu nuctiers, et in secular seculorum. Amen. Gloria et Figlio, te Spiritui Santo. Sicu terra tin Principio, tu nuclet sempre, et in secula seculorum. Amen. Profideli bus defuntis, rechi materna donaiis domini. Amen. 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 Sit nomen Amen. Benedictum. Amen. Amen. nunc et Amen. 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 pater et filius et spiritus sanctus. Amen. queridos irmãos e irmãs nesses dias a praça São Pedro está fechado por isso minha saudação se dirige especialmente a vocês que estão conectados pelos meios de comunicação Nessa situação de epidemia na qual nos encontramos vivendo mais ou menos isolados, somos convidados a redescobrir e a aprofundar o valor da comunhão que une todos os membros da igreja. Unidos a Cristo, Nunca estamos sozinhos, mas formamos um único corpo, do qual ele é a cabeça. É uma união que se alimenta com a oração e também com a comunhão espiritual, a Eucaristia. Uma prática muito recomendada quando não é possível receber o sacramento. Isso eu digo a todos, especialmente as pessoas que vivem sozinhas. Renovo minha proximidade a todos os doentes e aqueles que cuidam deles, assim como aos tantos agentes e voluntários que ajudam pessoas que não podem sair de casa e aqueles que atendem as necessidades dos mais pobres e dos sem teto. Agradeço por todos os esforços que cada um de vocês fazem para ajudar neste momento tão duro, tão difícil. Que o Senhor vos abençoe. Que Nossa Senhora vos proteja. E, por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Bom domingo e um bom almoço. Obrigado. Assim, portanto, as palavras do Santo Padre, que mais quando continua essa situação excepcional, rezou da Biblioteca Apostólica no Vaticano a oração do Ângelos deste domingo, a da, da terceiro domingo da quaresma. Assim, nós encerramos a nossa transmissão agradecendo a todos vocês que estiveram sintonizados conosco. Bom domingo a todos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.